Bem-vindo, Peixes. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 4 de julho de 2024 em seu canal Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Hoje, Peixes, um dia te espera cheio de surpresas e revelações que poderão transformar sua perspectiva sobre riqueza e sucesso pessoal. A energia astral se alinha para oferecer a você uma janela única para novas oportunidades e experiências de crescimento. De acordo com as cartas de tarô, especialmente o 9 de ouros e o 8 de ouros, este é o momento ideal para que seu trabalho e esforços financeiros comecem a dar frutos. Novas oportunidades de negócios podem surgir ou você pode descobrir maneiras de melhorar suas habilidades em sua área de trabalho atual. Seus guias espirituais estão enviando sinais de que você está no limiar de uma fase de prosperidade e abundância. Este fluxo de energia positiva é um reflexo do seu karma positivo e do trabalho árduo que você realizou até agora. A lei da atração parece estar do seu lado, e é importante que você mantenha uma atitude de gratidão e abertura para receber essas bênçãos. O segredo é libertar-se das dúvidas e dos medos que o impedem de aceitar a abundância que o universo preparou para você. No reino do amor, você pode se encontrar em um momento de introspecção e avaliação. É um bom dia para refletir sobre o que você realmente valoriza nos relacionamentos e como eles contribuem para a sua sensação de liberdade e felicidade. Você pode descobrir que o amor verdadeiro não envolve apenas paixão e romance, mas também apoio mútuo e crescimento conjunto. O tarô também sugere que você passe algum tempo hoje meditando ou praticando práticas que lhe permitam se conectar com seu eu interior e limpar sua mente de pensamentos tóxicos. Apenas alguns minutos de silêncio e respiração consciente podem ajudá-lo a esclarecer sua visão e fortalecer sua conexão com a fonte universal. Por fim, Peixes, lembre-se que a aventura e a mudança são essenciais para o seu crescimento. Não tenha medo de dar passos em direção ao desconhecido, pois muitas vezes é aí que se encontram as maiores recompensas. Hoje é um dia para abraçar a transformação e permitir que a energia da mudança flua livremente em sua vida, trazendo consigo novas possibilidades e a promessa de um futuro mais rico e emocionante. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. O Imperador. Esta carta representa estrutura, estabilidade e liderança. Hoje, Peixes, você sentirá uma forte energia de controle e domínio sobre seus assuntos pessoais e profissionais. É um dia para tomar decisões firmes e estabelecer bases sólidas em seus projetos e relacionamentos. A figura do Imperador convida você a ser corajoso e assumir o controle com confiança. 10 de Copas. A realização emocional e a felicidade familiar estão na ordem do dia. Este arcano promete momentos de alegria e união com seus entes queridos. É um dia ideal para desfrutar da companhia de familiares e amigos e estreitar laços afetivos. Os relacionamentos amorosos são especialmente abençoados, com um sentimento de harmonia e satisfação. Página de Copas. Esta carta representa você, Peixes, com sua energia sensível e criativa. A Página de Copas anuncia a chegada de novidades emocionantes e propostas interessantes. Você pode esperar receber um convite ou uma oferta que o encherá de entusiasmo e entusiasmo. É um bom momento para expressar seus sentimentos e conectar-se emocionalmente com outras pessoas. Os amantes. Decisões importantes na esfera amorosa e pessoal são destacadas hoje. Esta carta sugere que você pode se encontrar numa encruzilhada, tendo que escolher entre dois caminhos ou situações. Relacionamentos e parcerias são favorecidos, e qualquer decisão que você tomar em colaboração com outra pessoa terá um impacto positivo e duradouro. As de Ouros. Uma oportunidade de ouro se apresenta diante de você. O As de Ouro simboliza prosperidade, abundância e novas oportunidades materiais. Pode ser uma oferta de emprego, um aumento de salário ou um investimento que lhe trará grandes benefícios. É um momento para aceitar com gratidão as bênçãos que o universo lhe oferece e aproveitar ao máximo esta oportunidade. Hoje, Peixes, o universo abençoa você com uma energia incrivelmente positiva e transformadora. A presença do Imperador exorta você a assumir o controle de sua vida com confiança e determinação. O 10 de Copas e o Valete de Copas prometem momentos de felicidade e novidades emocionantes, que o encherão de alegria.
Os amantes lembram a importância de tomar decisões conscientes em seus relacionamentos, enquanto o As de Ouros traz uma oportunidade de ouro que você não pode perder. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte. Mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Peixes, os astros o favorecem na área financeira. As cartas de tarô, principalmente o 9 de ouros e o 8 de ouros, indicam que você está em uma excelente posição para ver sua renda crescer. Seu trabalho árduo e dedicação estão prestes a dar frutos, e novas oportunidades de negócios ou investimentos podem surgir inesperadamente. É hora de estar atento às oportunidades e estar disposto a aproveitá-las ao máximo. Seus guias espirituais estão lhe dizendo que o universo tem abundância reservada para você, e a chave para desbloqueá-lo é manter uma atitude de gratidão e abertura. A lei da atração funciona melhor quando você se concentra no porquê deseja riqueza e não em como. Reflita sobre os motivos profundos pelos quais você deseja melhorar sua situação financeira. Talvez você anseie pela liberdade de viajar, pela capacidade de doar para causas importantes para você ou simplesmente pela segurança de não ter que se preocupar com dinheiro. É importante que você também elimine qualquer resistência mental que possa ter em relação ao dinheiro. Frases como "eu nunca tenho o suficiente" ou "eu não sou bom com dinheiro" só criam mais escassez. Em vez disso, adote uma mentalidade de abundância e confiança. Imagine o dinheiro como um amigo que você deve convidar para a sua vida com gratidão e apreciação. Quanto mais apreciativo você for, mais você atrairá essa energia positiva. Por fim, hoje é um bom dia para realizar práticas de meditação ou visualização que o ajudem a manter o foco e a harmonia com seus objetivos financeiros. Apenas alguns minutos por dia podem fazer uma grande diferença na sua capacidade de atrair abundância. Lembre-se de que a gratidão é uma ferramenta poderosa para atrair boa sorte. Portanto, expresse seu apreço pelas bênçãos que você já possui. O tarô dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 4 de julho são 31, 26, 35, 24, 8, 11. Amor diário. Na área do amor, Peixes, hoje é um dia de introspecção e autoavaliação. As cartas indicam que é o momento perfeito para refletir sobre o que você realmente valoriza nos seus relacionamentos. Pergunte a si mesmo se seus relacionamentos atuais estão alinhados com o seu verdadeiro eu e se estão fornecendo o apoio e o crescimento que você deseja. Às vezes, é necessário dar um passo atrás e avaliar se as conexões que você tem são saudáveis e estimulantes. A energia astral sugere que você pode estar enfrentando alguns desafios emocionais. Você pode sentir necessidade de se comunicar mais abertamente com seu parceiro ou de resolver conflitos latentes. Honestidade e vulnerabilidade serão seus melhores aliados hoje. Não tenha medo de expressar seus verdadeiros sentimentos e necessidades. Isso apenas fortalecerá o seu vínculo e promoverá um maior entendimento mútuo. Se você é solteiro, este é um bom momento para se concentrar em si mesmo e no que você realmente deseja em um relacionamento. O universo está guiando você para uma maior clareza em seus desejos amorosos. É um dia ideal para se libertar de velhos padrões e abrir-se a novas possibilidades. Mantenha uma atitude positiva e aberta, pois você poderá conhecer alguém especial quando menos esperar. Por fim, lembre-se de que o amor verdadeiro não envolve apenas paixão e romance, mas também apoio mútuo e crescimento conjunto. Valorize as pessoas ao seu redor e aprecie as pequenas coisas que elas fazem por você. Gratidão e apreço são essenciais para cultivar relacionamentos saudáveis e duradouros. No trabalho. No ambiente de trabalho, Peixes, hoje é um dia favorável para avanço e crescimento. As cartas de tarô indicam que sua dedicação e esforço estão começando a dar frutos. É provável que surjam novas oportunidades de negócios ou projetos que lhe permitirão expandir suas habilidades e conhecimentos. Mantenha os olhos abertos e esteja disposto a enfrentar novos desafios que podem levar a um maior sucesso. Seus guias espirituais incentivam você a manter uma atitude positiva e proativa. A lei da atração está trabalhando a seu favor e é importante que você se concentre nos aspectos positivos da sua carreira. Visualize o sucesso e aja como se já o tivesse alcançado. Essa mentalidade
não apenas o ajudará a atrair mais oportunidades, mas também permitirá que você atue com maior confiança e eficiência. É um bom momento para buscar mentorias ou alianças que possam ajudá-lo a crescer profissionalmente. Não tenha medo de pedir conselhos ou colaborar com colegas que possam lhe oferecer novas perspectivas. Colaboração e trabalho em equipe serão a chave para o seu sucesso hoje. Além disso, estar aberto para aprender e se adaptar a novas situações permitirá que você se destaque em sua área. Por fim, certifique-se de equilibrar sua vida profissional com o tempo para você. O estresse e a exaustão podem afetar seu desempenho, então reserve um tempo para relaxar e recarregar as energias. As práticas de meditação e atenção plena podem ser particularmente úteis para mantê-lo concentrado e em harmonia com seus objetivos profissionais. Saúde. Quanto à saúde, peixes, hoje é um dia para prestar atenção ao seu bem-estar físico e mental. Meditação e relaxamento são especialmente importantes para você neste momento. Reserve alguns minutos para sentar-se calmamente, respirar profundamente e deixar sua mente livre de pensamentos negativos ou estressantes. Essa prática não só o ajudará a purificar sua mente, mas também permitirá que você esteja mais em sintonia com seu corpo. A energia astral sugere que é um bom momento para incorporar mais atividade física à sua rotina diária. Fazer uma caminhada, fazer exercícios ou simplesmente passar algum tempo ao ar livre pode ter um impacto positivo no seu bem-estar geral. A natureza é uma fonte poderosa de cura e rejuvenescimento, então aproveite qualquer oportunidade para se conectar com o ambiente natural. Também é importante que você preste atenção à sua dieta e hábitos alimentares. Certifique-se de comer alimentos nutritivos e balanceados que lhe forneçam a energia necessária para o dia. Evite o excesso de cafeína ou açúcar, pois eles podem afetar negativamente o seu humor e os níveis de energia. Em vez disso, opte por alimentos frescos e naturais que apoiam a sua saúde física e mental. Finalmente, não se esqueça do valor do descanso e da recuperação. Certifique-se de dormir o suficiente e fazer pausas regulares durante o dia. Ouvir o seu corpo e dar-lhe os cuidados de que necessita é essencial para mantê-lo em ótimas condições. Lembre-se de que uma mente e um corpo saudáveis são a base para alcançar qualquer objetivo que você estabelecer para si mesmo. Família e amigos. No âmbito familiar, peixes, hoje é um dia para estreitar os laços com seus entes queridos. A energia positiva que você está vivenciando pode ser compartilhada com sua família, criando um ambiente de harmonia e apoio mútuo. É um ótimo momento para passar bons momentos com seus entes queridos, seja por meio de uma conversa sincera, de uma atividade compartilhada ou simplesmente desfrutando da companhia um do outro. As cartas sugerem que você pode precisar abordar algumas questões pendentes ou resolver mal-entendidos com um membro da família. Uma comunicação aberta e honesta será essencial para superar qualquer conflito e restaurar a paz em seu lar. Não tenha medo de expressar seus sentimentos e ouvir ativamente os outros. Isso fortalecerá os laços e promoverá maior compreensão e empatia. Além disso, é um bom momento para mostrar gratidão e apreço pelos seus entes queridos. Pequenos gestos de amor e reconhecimento podem ter um grande impacto na dinâmica familiar. Certifique-se de expressar sua gratidão pelo apoio e amor que você recebe e esteja disposto a fornecer o mesmo nível de cuidado e atenção. Por fim, lembre-se que a família é fonte de força e apoio em tempos de mudança. Aproveite este dia para nutrir esses relacionamentos e construir uma base sólida que o sustentará em momentos de desafio. A energia positiva que você gera em sua casa se refletirá em todas as áreas da sua vida, criando um ciclo de bem-estar e abundância. Compatibilidade. Hoje, peixes, você estará especialmente em sintonia com signos de água como Câncer e Escorpião. A energia emocional e a intuição compartilhadas entre vocês criarão um vínculo forte e harmonioso. Com Câncer, você desfrutará de conversas profundas e significativas, e ambos encontrarão conforto e apoio na compreensão mútua. Já a ligação com o Escorpião será intensa e apaixonada, permitindo explorações emocionais e espirituais que enriquecerão o seu relacionamento. Você também encontrará boa compatibilidade com signos de Terra, como Touro e Capricórnio. Touro oferecerá estabilidade e uma perspectiva prática que pode equilibrar sua natureza sonhadora, enquanto Capricórnio irá inspirá-lo com sua determinação e foco na realização de objetivos. Esses sinais o ajudarão a manter os pés no chão,
e a se concentrar em seus objetivos com uma visão clara e realista. Quanto aos signos de ar como Gêmeos e Libra, a comunicação será fundamental. Gêmeos lhe trará frescor e curiosidade intelectual, o que pode ser muito estimulante para sua mente criativa. Libra, por sua vez, trará equilíbrio e harmonia, ajudando você a encontrar soluções pacíficas para quaisquer desafios que enfrente. Essas relações serão marcadas por uma comunicação fluida e uma troca de ideias que irão enriquecê-lo. Finalmente, com signos de fogo como Áries e Leão, você poderá experimentar uma energia dinâmica e vibrante. Áries irá motivá-lo a agir e perseguir corajosamente seus sonhos, enquanto Leão irá contagiá-lo com seu entusiasmo e confiança. Essas interações serão apaixonantes e cheias de energia, levando você a sair da sua zona de conforto e buscar novas aventuras. Sua cor da sorte hoje. A cor que hoje vai te trazer sorte e energia positiva é o azul marinho. Esta cor irá ajudá-lo a manter a calma e a clareza mental, ao mesmo tempo que aprimora sua intuição e conexão espiritual. Use algo desta cor ou incorpore elementos azuis em seu ambiente para atrair sua energia benéfica. A frase do dia: estou aberto e disposto a viver minha vida de novas maneiras. Esta afirmação irá lembrá-lo da importância de aceitar mudanças e novas oportunidades com mente e coração abertos. Escreva esta frase em local visível e repita ao longo do dia para atrair a energia da mudança positiva. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca e Atração, sempre lemos. E até amanhã, tenha um bom dia.